dia, Avenida Paulista. Bom dia às minhas LGBTQIAP. Do mundo, dizendo e mandando um recado para essa gente cafona, para essa gente feia, para essa gente nefasta. As LGBTs construirão a democracia brasileira. As LGBTs não arredarão o pé da luta pelos seus direitos. Nós somos cidadãs e merecemos a cidadania. Não abriremos mãos de nossa humanidade. Marcharemos nessa tarde, retomando a bandeira brasileira para as nossas mãos, lembrando que o Brasil segue sendo ainda o primeiro país do mundo que nos mata, mas nós estamos aqui resistindo, nós estamos aqui lutando, nós estamos aqui celebrando e nós estamos dizendo: o Brasil será melhor. O Brasil pode e será maior do que esta gente horrorosa. Sabe por que o Brasil é e será maior? Porque o Brasil é preto, é LGBT, é indígena, é travesti, é viado, é sapatão, é não binário. Esse é o verdadeiro Brasil. Nós somos o Brasil de verdade. Nós somos o Brasil do Brasil. Nós literalmente somos quem levanta cedo, quem enfrenta a violência, quem enfrenta a desigualdade. Eu quero convocar todos vocês, inclusive o TSE, passou meu mandato um dado muito triste, que havia uma expectativa de que nesta eleição poucos jovens participariam, menos jovens do que a pandemia. Eu quero dizer a vocês, minhas LGBTs que ia mais, não deixem de ir às urnas neste ano, não deixe de votar, não deixe de eleger políticos que representem vocês e os seus direitos. Estamos em marcha, estamos em luta. Obrigada por este afeto, por este carinho, por esta linda receptividade. Sigamos marchando contra o retrocesso e pelos direitos LGBT.